TV Girafa, a criatividade em alta. No blog da TV Girafa, a criatividade também está em alta. Acesse, confira e divulgue. A gente conta a história aqui e repercute no blog da TV Girafa. Olá, amigo fã da TV Girafa. O nosso entrevistado muito especial aqui é Frank Silva, diretor do jornal O Diário do Norte do Paraná. Nós estamos a ah, desde novembro no ar, a TV Girafa, e a gente vem tentando conversar com o Frank Silva, mas dado os inúmeros compromissos. Então, hoje nós conseguimos trazer o Frank aqui, e é uma satisfação muito grande falar com você, Frank. Muito obrigado pela visita. E como é que você se sente aqui num canal de TV na internet? Mas perfeitamente, eu fico muito agradecido a você, De Paula, é, a oportunidade que você me proporciona em dar esse testemunho vivo à TV Girafa, que estou acompanhando desde os primeiros passos. E como você disse, desde quando você fundou, você me convidou realmente. Mas por uma série de compromissos, viagens, férias, etc. Né? É, não foi possível. É, realmente não foi possível, porque eu não me nego a nada. Eu, eu não me nego a nada, não. Me convidou, aliás, até ao contrário. Eu adoro aparecer. <laughs> no duro mesmo. Então eu estava sentindo falta. Tanto é que você sabe, eu liguei para você recentemente, falei, olha, estou à tua disposição. Você marca o local, o dia e a hora para podermos nos encontrarmos e conversarmos a respeito. E também quero que o pessoal esquece, viu, De Paulo, tadinho de mim, né? Esquece que eu também sou dono da Rádio Cultura M de Maringá, que hoje, inclusive, nessa data né, que nós estamos fazendo essa gravação, ela se posiciona é, excelentemente bem no contexto de audiência em Maringá, na região, no estado, tanto é verdade que no site do rádio.com.br, de todas as emissoras AM do Paraná, a Rádio Cultura AM de Maringá está em primeiro lugar. Não sou eu que estou falando. Acesse o site www.radio.com.br vocês vão verificar a autenticidade da notícia também temos um outro fator muito importante nesse contexto de rádio que é o Sebrae o Sebrae que é o um nome nacional reconhecidamente muito importante no cenário empresarial comercial enfim de tudo que nos coloca também é, numa primazia de audiência em termos de 548 municípios, abrangendo os estados do Paraná, evidentemente, São Paulo Sul e Mato Grosso Sul. E para finalizar também temos uma pesquisa que estamos publicando é, no, no diário, nas edições do momento, que mostra que a HD Pesquisas do nosso amigo Herculano aqui de Maringá nos posiciona. Em primeiro lugar, com 29 pontos, 10 pontos a mais da cima da concorrência. Então, quer dizer que a Rádio Cultura AM de Maringá, que pegamos é, com ponto zero, praticamente. E um detalhe muito importante já entrou na entrevista, viu, De Paula? Eu fui funcionário, foi o primeiro emprego. Eu ia falar sobre isso. Exatamente. Por isso que eu plato a Rádio Cultura com maior carinho e amor. Porque o meu primeiro emprego foi na Rádio Cultura de Maringá, nos idos de 1957. Principalmente na data que começou, eu comecei a trabalhar na rádio no dia 10 de maio de 1957. E eu sei dessa desse evento? Exato. Foi que era o aniversário de Maringá. E teve um, um acontecimento Oi, que ficou para a história. O... Conta que acontecimento foi é, esse. Veja bem, olha, você vê como é que é o negócio, né? Eu fui lá na rádio, pedi emprego no escritório da rádio, porque eu tinha aprendido a tirografia no curso pernambucano de ensino de um professor, Miravan Barlavento Salles. Um pernambucano muito bacana, viu aqui que Maringá teve, né? Que começou com aqueles cursos de madureza, me entende, né? E tinha a escola de datilografia. E era o must, né? Aprender datilografia. Ela tinha curso de ba... curso, e depois tinha o baile de formatura dos diplomandos em datilografia. Eu tenho, inclusive, nos anais da minha história. É um desses acontecimentos que marcou a minha vida profissional. Bom, daí aprendi da eu fui lá pedir emprego na Rádio Cultura de Maringá, é, que ficava ali na Avenida Herval, esquina com a Avenida 15 de Novembro. Tinha um prédio muito bom, tinha um auditório, era o primeiro auditório de Maringá. E que só saiu daí para ir para Mauá, que é, no, é no espaço teu lá. foi, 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 foi sem dúvida nenhuma. Mas eles... É, daí é, eu falei lá com a direção, lá o departamento com, é, pessoal, né? E eles falaram assim, olha, para escritório no momento não tem. Mas é, tem para locutor. Eu falei, locutor, o que, que é isso? <laughs> falei, não, locutor é falar na rádio. Eu falei assim, uai, deve ser bom isso, né? Como é que paga? Paga por hora, Falei, ah, tá bom. Então o que eu tenho que fazer? Vamos fazer um teste. Sabe quem fez meu teste? O professor Ali de Lima, que foi o autor do Hino Maringá Isso é bom a gente fazer essas menções, na verdade, de Paulo, para poder ter o contexto da história na sua veracidade. E também o Orlando Manin, que vive até hoje e que naquela época fazia um programa sertanejo. E o nome dele, ele não gosta muito de que fale, me entende, mas nós temos que falar porque é uma história. Era o famoso coronel do rancho, o Zé Botão.